Aposto que você tá aí na internet, rodando, rodando, procurando uma bolsa de praia fácil, bonita, estilosa e feita numa máquina doméstica. Pois bem, você encontrou o vídeo certo. Muito prazer para você que não me conhece, eu sou o Nalu. Nas minhas redes sociais eu trato de costura criativa descomplicada e marketing digital para artesãs. Então já começa esse vídeo pedindo para você se inscrever no meu canal e curtir este vídeo para que o YouTube entenda que esse conteúdo é relevante e eu possa trazer mais conteúdos para vocês, tá? Pois bem, vou falar da peça que nós vamos fazer agora. Antes de mostrar a peça incrível que nós vamos fazer, eu vou mostrar para vocês um instrumento que iremos utilizar durante esta aula, que é a Bernet B38, que é uma das linhas da Bernina. Então, vamos fazer toda nela e eu vou mostrar para vocês como ela é incrível. E vocês podem costurar muita coisa. Não pensem que bolsas não se costuram em máquina doméstica. Vou mostrar para vocês que sim. Nós vamos fazer aqui esta bolsa de praia, que ela é super estilosa. Olha só, bem linda e estilosa para vocês venderem muito, presentearem, desfilarem na praia nos seus passeios, porque o verão tá aí, né? Para a gente se divertir. Então, vem comigo nesse vídeo e não esquece de novo, hein? Inscreva-se e curta esse vídeo e boa aula. Beijo. Então, começaremos a nossa aula falando de algumas particularidades, tá bem? Para essa peça, eu vou usar a linha de poliamida, que é uma linha mais grossa do que a linha convencional, que é essa linha aqui, que é a linha de poliéster, tá? Essa linha, ela é mais frágil e rompe na sua mão. Essa linha de poliamida, ela é mais resistente e ela não rompe, tá? Ó, como eu vou trabalhar com uma peça que vai carregar peso, eu recomendo que nós usemos essa aqui, tá? Aí na U não tem, não tem problema. Mas, se tiver, você usa. Porém, por ser uma linha muito resistente, ela não deve ser utilizada na caixa da bobina. Então, na caixa da bobina, eu vou estar usando linha normal, linha de poliéster. E na parte de cima, eu vou estar usando linha de poliamida, tá bom? Eu vou trabalhar com o ponto 3,5. Vou ajustar aqui. E costura reta. Tá bom? E aí, agora a gente vai começar a fazer nossa peça. Então, eu pego dois cortes aqui, um tecido principal e um tecido pra forro, tá? Eu tô usando nessa peça, como é uma proposta de bolsa de praia, eu tô usando sarja impermeável, tá? Tanto na parte interna quanto na parte externa. Então, vou fazer a medição aqui para vocês verem. Já digo o tamanho. Vinte e cinco de largura por 20 de altura, tá bom? Então, eu vou pegar o meu forro e vou frente do forro, frente do principal com frente do forro. Nesse caso, o nosso forro ele não tem estampa, então vai ser qualquer das partes, tá bom? Vou colocar aqui e vou costurar em toda a volta e vou deixar uma abertura para que nós possamos desvirar nossa peça. Faço o retrocesso. Deixo a agulha baixa. Viro o meu calcador. Gente, vocês já perceberam como a máquina é silenciosa? Eu estou muito apaixonada nela, principalmente por conta disso, né? Porque geralmente as máquinas domésticas, elas são bem barulhentas. E ela aqui é muito silenciosa. E nós temos aqui corte de linha automático, gente. Quem experimenta uma máquina de corte de linha automático não quer mais outra, tá? Eu vou cortar aqui. Ela já fez o corte e o meu material já tá pronto. Eu vou refilar em toda parte e vou fazer uns piques aqui nessas partes para poder não ficar aglomerado de tecido, tá bom? Um
Uma coisa que é legal também nessa máquina é que você pode controlar a velocidade. Então, através desse botãozinho aqui, a gente consegue controlar a velocidade dela. Então, isso é bem legal, principalmente para quem está começando, né? Que tem uma certa insegurança. Isso é bem interessante. E aí, agora eu vou desvirar. Vocês podem pegar um lápis, tá? Cuidado com a tesoura para não furar o seu material. E aí você vai ajeitar as quinas. É bem legal que se você puder passar, tá bom? Que aí deixa tudo bem vincadinho. E aqui na parte de baixo, eu vou fechar junto com a minha peça. Então, quando eu for costurar essa parte no forro, eu vou fechar essa parte aqui já na peça. Aqui, eu vou fazer uma costura de pés-ponto bem bonita, tá? Eu posso, inclusive, usar um ponto decorativo. Eu acho que eu vou usar um ponto decorativo aqui pra fazer. Vou escolher aqui um ponto. Escolhi aqui um ponto bem legal. Deixa eu ver. Vou escolher este aqui, o 46. Então, ele tá no modo 3, número 46. Então, aqui eu venho, mudo o modo. Então, aqui o modo 2, modo 3. E aí, eu vou colocar aqui no meu painel o número do ponto que eu quero. Então, aqui, 46. Ele já mostra aqui como é. E aí, nós vamos aplicar ele no acabamento aqui, tá bom? Vamos lá. Olha só como ficou meu ponto bem bonito, tá? Agora a gente vai aplicar esta parte aqui no nosso forro. Então, eu vou pegar aqui um dos meus tecidos de forro e vou passar a medida para vocês. Eu gosto de fazer na medida do forro 1 centímetro a menos do que o tecido principal, para poder, na hora do forro, ele ficar bem justinho dentro da nossa peça, tá bom? Então, a medida do forro vai ser diferente da nossa medida principal. Deixa eu confirmar a medida para falar para vocês. 47 de largura por 38 de altura, tá bem? Então, quais as marcações eu fiz aqui? Eu fiz um pique aqui no meio, aqui, e fiz uma ligação para marcar onde é o meio. E de cima para baixo, eu fiz uma marcação de 8 centímetros, que é justamente aqui onde eu vou posicionar o meu tecido. Essa parte que ficou embaixo, ficou aberta. A gente vai posicionar para baixo. Mas antes aqui eu vou fazer uma marcação, um vinco aqui no meio para poder colocar, ó. Pronto, eu vou posicionar, vou alfinetar e venho para a máquina de costura. Agora, eu vou fazer uma costura reta em toda a volta. Aqui, eu vou dar retrocessos, porque o bolso, ele vem pra frente. Então, pra não fragilizar a minha peça, eu vou dar retrocessos no início e no final.
vou costurar em toda a volta. Vou usar um ponto reto, tá? E aí, vou usar um ponto reto. Vamos lá. Gente, deixa a agulha baixa e levanta o calcador e vira a peça. Agora eu corto a linha. Então, o meu bolso, ele tá pronto. Você também tem a opção de fazer um bolso maior, fazer um bolso nos dois tecidos de forro. Aí fica a seu critério. Eu vou colocar somente em um e fica assim, ó, o meu bolso. Aqui você pode colocar um botão, se você quiser, tá? Você pode colocar aqui um botão. Caso queira. Agora, eu vou marcar aqui nos meus tecidos de forro. Vou fazer caixa de leite de 6x6. O que é uma caixa de leite? É um quadradinho aqui que tem a medida de 6x6, tá? É um quadrado perfeito. Eu marco aqui 6x6. E vou fazer a marcação pra cortar. Agora, eu vou pegar a outra parte também do forro, que é a mesma medida. Vou marcar aqui 6x6. E aí, o que é que eu vou fazer? Agora, eu vou fazer o corte. E agora, eu vou virar aqui. Se tiver estampa, vai ser frente com frente, tá? Essa aqui, frente com a frente. Eu vou alfinetar pra não sair do lugar. Agora, eu vou costurar as laterais. Aqui embaixo, eu vou costurar deixando uma abertura confortável para que possamos desvirar a peça, tá? E lembrando que nessa abertura que nós vamos deixar, a gente tem que fazer retrocesso no início e no final. E a costura é de um pé de máquina, um ponto reto.
agora nós vamos fechar a nossa caixa de leite do forro, tá bom? Eu junto aqui as partes, tento colocar aqui costura com costura. E vou costurar. Então, aqui ficou um saquinho, que é onde vamos, como vamos vestir o nosso corpo. Finalizei, tá? A gente vai reservar aqui e vai agora montar o corpo da nossa peça. Eu já deixei uma parte do corpo pronta, e aí eu vou fazer todas as etapas com vocês. Então, eu coloquei a minha etiqueta, fiz os cortes, tá? E apliquei a alça. Então, agora a gente vai fazer na outra parte. Todas essas etapas. Tá aqui o meu tecido, eu estruturei na manta, tá bom? E aí, eu gosto de fazer uma tela C. Por quê? Porque isso dá uma durabilidade na peça, além de que torna a peça mais trabalhada. Então, eu vou respeitar as linhas da nossa estampa e vou fazer as linhas em cima dessas próprias linhas daqui, tá bom? Pronto, eu fiz todo o meu matelassê, tá? Conforme a estampa. Então, vocês podem respeitar a estampa, tá? Pra fazer ficar bem bonito e bem natural. E agora, uma coisa que eu gosto é sempre de passar uma costura em toda a volta. Eu gosto muito de passar uma costura zigue-zague, tá? É um ponto que eu acho super importante, mas infelizmente as máquinas industriais não têm. Graças a Deus, eu tenho essa máquina aqui para poder possibilitar eu fazer os meus acabamentos com ponto zigue-zague. Então, eu vou escolher aqui, já no painel tem a numeração. Então, é o ponto 5, tá? Já coloquei aqui, ó, ponto 5. E aí, agora eu vou escolher o tamanho. Vou deixar aqui 2,5 e 3,5, tá? Vou deixar dessa forma para poder fazer o meu ponto zigue-zague em todo o entorno para prender a manta e finalizar o meu matelassê. Fiz o zigue-zague toda a volta da minha peça, depois eu refilei o excesso. Tá? E aí, ficou dessa forma. Agora, vamos preparar a alça para poder aplicar na nossa peça. Eu fiz uma alça, essa é uma alça de 3 centímetros. Eu fiz uma alça aplicando um sintético, que é opcional. Mas eu vou apresentar para vocês a forma que eu fiz para vocês terem aí também como uma opção para deixar a sua peça mais sofisticada, tá? Então, eu peguei aqui um sintético, tá? Gramatura 08. E ele tem 4 centímetros por 65, que é a nossa alça. Então, a gente vai ter 2 cortes de 4 centímetros por 65 e 2 alças de 65 centímetros, tá? Essa medida que eu tô passando é para uma alça de 3 centímetros. Então, aqui,
né? Faz de conta que tem uns 65 centímetros e aqui tem 4 centímetros de largura. O que que faremos? Vou marcar o meio. Vou pegar uma fitinha dupla face. Coloco aqui no meio. Tiro a fita e vou levar as extremidades para o meio. Ficou dessa maneira aqui, tá? E aí, agora eu pego a minha alça. Eu posso colocar uma fita dupla face aqui se eu quiser. Vou aplicar aqui e vou fazer costura de pés ponto, tá? Lembrem-se que o ideal é que você coloque sua linha da bobina da cor da linha da alça, para que ela não fique aparente. Então, aqui eu coloquei o mais próximo que eu tinha, tá? Para que ela não fique em destaque, tá bom? Então, a gente faz dessa forma aqui. E agora vamos aplicar a alça na nossa bolsa. Então, eu marquei aqui o meio da minha peça. Então, vamos marcar aqui 8 centímetros de um lado, outro 8 centímetros do outro, tendo como referência o meu, a minha linha, tá? Do meio. Então, vou marcar aqui 8. Então, é aqui que vai ficar posicionada a minha alça. Minha alça aqui tá pronta. Eu vou marcar aqui 1 centímetro em cada lado. Marquei aqui 1 centímetro em cada lado. E eu vou posicionar dessa maneira aqui, ó. O 1 centímetro marcado, ele vai ficar rente, tá? A minha borda da bolsa. Então, vai ficar aqui. Eu vou fazer uma costura. Aqui uma costura bem reforçada. Então, eu vou diminuir o ponto da minha peça, tá? Vou usar aí o ponto 2,5, tá? Já coloquei de um lado, agora eu vou colocar do outro. Cuidado só para não deixar a sua alça embolada aqui. As alças colocadas, tanto na frente quanto atrás. Aqui eu vou pendurar um tassel. O que que foi que eu fiz? Peguei um sintético. Peguei um sintético de 4 centímetros, tá? Por 10 mais ou menos. Costurei, fiz o pés ponto. Coloquei uma argola, uma meia argola, ou uma argola de chaveiro, o que você tiver aí. E aí eu vou aplicar aqui, tá? Pra poder pendurar alguma coisa que você queira. Eu vou pendurar um tassel, tá bom? Vamos juntar. Mas antes de juntar, eu vou fazer a minha caixa de leite, que é de 6 por 6 centímetros. Agora eu vou juntar o meu corpo, tá? Vou alfinetar ele todo e vou começar a costurar embaixo e costurar nas laterais, tá bom? Depois eu fecho a minha caixa de leite. Agora eu vou alfinetar e volto pra máquina. Já tá alfinetado, agora eu vou começar a costurar de baixo, depois eu costuro as laterais, tá? Uma coisa que eu gosto muito de fazer é marcar 1 centímetro nas extremidades, tá? Você pode tranquilamente costurar um pé de máquina.
Mas às vezes acontece da gente fazer uma costura um pouco torta, por exemplo. Então, você riscando, você consegue fazer uma costura mais precisa. Então, essa é uma técnica que eu costumo fazer nas minhas peças e dá muito certo, tá bom? Para fechar, retrocessos no início e no final, e eu vou usar o ponto 2,4, tá bom? Costurei aqui de um lado, agora eu vou costurar as laterais. Então é bom para você ver que essa máquina eu tô usando em sarja e tô usando a manta R2, tá? Então ele tá bem encorpado. Tá bom? E ela costura tranquilamente, sem reclamar, tá bom? Essa máquina, como eu falei para vocês, ela tem corte de linha automático. Só que você ativa com um clique e você tem que esperar terminar de cortar para tirar. Caso contrário, isso aqui pode ficar preso, seu material pode ficar preso aqui na base, tá bom? Então, quando você apertar, vai aparecer uma tesoura aqui dizendo que está o corte de linha está em funcionamento. E aí, quando ela sumir, vai ser dizendo que o corte de linha já finalizou. Vou mostrar para vocês aqui. Sumiu, tá vendo? E agora ele já cortou o meu material, a linha do meu material. Tirei os alfinetes, tá? E aí já botei na posição de costurar o meu, na minha caixa de leite, tá bom? Eu gosto de abrir aqui a costura para ela ficar mais assentada. E eu vou fazer a costura aqui. Vocês podem fazer a costura de um pé de máquina ou vocês podem marcar 1 centímetro para se guiar, tá? Para ela poder ficar bem costurada, bem precisa, tá bom? Da mesma forma, retrocessos no início e no final e ponto mais apertado. Estou usando 2,4. Do outro lado. Pronto, agora eu vou desvirar, tá?
desvirei minha bolsa. Aí, o que, que eu vou fazer aqui? Nessa parte aqui da costura, eu vou abrir e vou fazer uma costura aqui pra poder separar as extremidades, tá? Uma costurinha bem na ponta. Fazer aqui também do outro lado. Pronto, tá? Agora eu vou colocar o meu forro. Eu vou envolver essa bolsa no meu forro. Então, ele tá aqui. A parte de trás é onde eu gosto de deixar o bolso. Então, eu vou envolver ela deixando o bolso na parte de trás da bolsa, tá? Vou envolver assim. Aqui já tá todo envolvida, tá? Tentei deixar aqui o mais simétrico, costura com costura, o mais simétrico possível, tá? Vou até fazer uma costurinha aqui só pra poder prender onde eu vou começar. Então, agora eu vou começar a fazer a costura, continuo no ponto 2.4 e vou costurar em todo o entorno, tá? Pronto, o que, que eu fiz? Eu tirei a minha mesa extensora, eu posicionei a minha bolsa aqui, tá? Porque ela fica mais fácil pra gente rotacionar. Vou manter o calcador bem direitinho. Tudo costurado agora, eu vou, com a abertura que eu deixei aqui, eu vou desvirar minha peça e venho pra rebater a costura, tá? Aqui é a parte que desvirei a bolsa. Eu vou organizar aqui e vou fazer uma costura da ponta até a outra ponta. Tá? O ideal é que você faça com uma linha que fique bem mais discreta, tá? Fiz uma costura aqui, de uma ponta a outra. Vou organizar ele tudo aqui dentro, vou arrumar ele todinho. E aí, agora eu vou começar a rebater essa costura. Primeiro, eu vou colocar aqui uns grampos, tá? Em toda a volta, pra deixar o meu forro bem arrumadinho, pra não correr o risco de ficar torto, ficar embolado, tá? E cheio de pregas.
Bom, agora eu vou posicionar aqui e vou fazer a costura em toda a volta. Para esse acabamento, eu vou fazer usar ponto 4. Minha bolsa tá pronta. Você pode não colocar nenhum fechamento nela. Eu vou colocar um botão ímã com rebite. Você pode colocar qualquer botão da sua preferência e disponibilidade, tá? E aqui eu vou fazer o tassel. Vou fazer agora e mostrar para vocês como faz, tá? Mas em relação à costura, minha bolsa ela tá toda pronta. Olha só. Esse tecido é bem bonito. Tá? Importante que vocês deixem sempre meio com meio para ficar o mais simétrico possível, tá? As costuras. E aí, agora vou colocar o botão e venho mostrar para vocês como a gente faz o tassel. Bom, nós vamos agora fazer um tassel, tá? Eu geralmente pego um quadrado de 15 por 15 para fazer o tassel, né, mais comprido, que é o tassel desse tamanho aqui, tá? Que ele fica na bolsa aqui, ó. Eu já coloquei, então vou mostrar pra vocês como faz. Esse 15 por 15 fica desse tamanho, tá bom? Aí você faz conforme achar. É porque eu tinha um retalho menor aqui, de 15 por 13. Aí eu vou usar esse, tá? Fiz o corte, ele tem 15 por 13. Então você corta um quadrado do tamanho que você quiser. Aí aqui eu vou descer 2,5 cm. Marquei aqui 2,5 cm. E aqui eu vou marcar 1 cm. Eu gosto de fazer a marcação onde eu vou cortar. Mas se você tiver uma coordenação motora para fazer todos do mesmo tamanho, você vai cortar as tirinhas sem precisar marcar. Então, aqui neles, eu vou marcando 0,5 cm. Desta forma aqui ficou o primeiro de 1 cm, os demais 0,5 cm. E aí, agora eu venho cortando. Aí, eu vou cortar até terminar. Então, ficou dessa forma aqui. Tá? Agora eu vou usar uma cola pra fechar. Eu vou usar aqui a cola 793, tá? Você pode usar a cola da sua preferência. Vou pegar também uma meia argola, tá? Vamos lá. Para esse caimento, você precisa de uma ferragem que ela seja côncava, tá? Então, meia argola, alguma coisa em círculo, algum metal em círculo. Então, sempre dessa maneira aqui, tá? Aí, vou pegar essa parte aqui, que é a parte do 1 cm, e vou fazer o seguinte: vou colocar a minha meia argola e vou colar aqui. Vou colar aqui, tá? Colado aqui, eu vou passar cola aqui. E vou posicionar. Vai ficar dessa maneira aqui, tá? Isso aqui a gente vai prender na nossa bolsa, tá? Com aquele ganchinho que nós já tínhamos colocado, aquele tirante. E aí eu vou começar a enrolar. E aí eu passo cola. E aí enrolo. Então. Vou colocar dessa maneira aqui, tá? E a peça, o tassel tá pronto, tem que esperar secar. Quando você for colocar na sua bolsa, esse tirante aqui para prender a meia argola, ele já vai estar preso com a meia argola,
tá? E aí você vai fazer isso já com ele preso na bolsa. Então, você vai fazer assim, já com ele preso na bolsa, tá bom? Então, esta aqui é a opção para vocês fazerem qualquer peça que quiserem, inclusive fazer chaveiro com essa ideia aqui do tassel. Então, finalizamos a nossa peça, que ficou muito, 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 muito linda. Dá para você usar, presentear, ganhar muito dinheiro aí no verão, tá? Eu desejo a vocês boas-vindas e eu quero agora que vocês comentem aí nos meus comentários o que vocês acharam da minha máquina Bernet B38, tá? Eu quero saber muito a opinião de vocês. Hoje terminamos o primeiro vídeo de uma série de conteúdos que eu vou trazer aqui com a minha máquina Bernet B38 da Bernina, tá bom? Então, não esquece de deixar o seu like e deixar seu comentário aqui, porque eu quero saber se você gostou desse vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.